bum, para pa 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 pa. Morro do Dendê, onde invade. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Lá não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o pop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito.